Não! Tô top. Ai, Simon, eu vou de Trundle. Eu vou de Trundle, eu vou de Trundle. Sim, eu vou meter o pinto na frente do Simon, porque daí ele bate. Vai ter Dodge aqui, nossa compra tá muito boa. Eles vão ficar com medo. Ah, eu quero terminar minha partida, não vai dar. Vou colocar o peru no Simon. Vambora. Ainda, tá? Só pra deixar claro, porque começou o jogo que eu quitei. Drumblade, Drumshield, ambos parecem decentes. Eu acho que eu vou de poção corrupta. Ah, mas Drumblade. Tentar que eu posso trollar o Nunu também nessa partida, né? Eu posso colocar o pinto na frente da bola de neve dele também. Dá pra parar o Zac no meio do pulo. Várias coisas que a gente pode fazer nessa partida. Provavelmente ele tem poção corrupta, ele me quebra na porrada no início, eu acho. É que eu sou ruim de. Eu sou ruim de Sion e sou ruim contra Sion. Mentira! Se fosse comigo, não tinha pego. Ele pode. A gente pode baitar ele aqui. Né? Eu tenho uma ideia legal pra fazer com ele. Ele vai. Relaxa, vou dar spoiler. Você não é nada! Quem espera o pinto do nada? Olha, que safado! Minha Nossa Senhora! Ganka lane de um Sion. Ele perdeu muito minion nisso. Eu não tô fazendo nada pra ele ter confiança, pra ele criar confiança, pra ele achar que ele pode fazer as coisas. Nossa, hacker maldito. Sabia que a ult do Trundle diminui os bonecos? Ele aumenta o tamanho do Trundle e diminui o tamanho do boneco que foi ultado. Nossa, mas eu tava aqui. Aí já é hack. Ué? What the fuck? Eu tenho que colocar na frente, não posso colocar nele, porque senão ele não. Senão não pega, né? Senão só dá o slow. Tem que colocar em cima dele. Achei danuda essa Syndra. Tentando a porrada no boneco. Se eu tivesse PTA, será que eu matava? Diz que sim. Eu não sinto dor. Não é possível. Ah, eu odeio minha vida. Ah, se fosse comigo, não ia ter dado stun. Certeza. O pinto não foi eficiente. Mas tá tudo bem. O pinto em algum momento vai brilhar. Vou pegar a barricada, que tragédia. O cara tá aqui já. Isso, hacker. Meu sangue queima. Ah! Zeke! Desgraça! Eu tinha segurado minha ult. Voltado se ele tivesse usado o quê? Mas tá tudo bem, eu, tipo, eu não me importo. Isso aqui eu tô fraco, mas eu não tô fraco. Tem espada do rei e tem poder. Espada do rei é item hack, tá muito dano. Essa parte não é muito boa pra gente porque eu não quero lutar, eu quero ficar na side. Quem é isso lá? Certeza que ia vir esse Q. Eu não sinto dor. Não! Essa Kenga veio do top. Por que o Thresh deu B, cara? Eu queria matar eles ali. Tô ferrado aqui agora. Pinto tá cooldown. Pega, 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 não deixa fugir não. Tenho pinto, tenho pinto. Ah,
acho que morreu no Red, não? Ah! Desgraça de Sunfire! Não é nem Sunfire isso, é uma fucking manopla. Tô gritando muito, os vizinhos vão brigar comigo. Cara, eu preciso de cooldown no Pinto. Se eu tivesse Pinto mais cedo aqui nessa fight, ia ser muito bom, muito bom. Tem que ficar só jogando side, na real, mas... Ah, vai top, acho que é melhor, né, ele top. Tem TP. É só jogar side, não quero lutar. Mas aí o que eu fiz ali foi lutar. Vou jogar side. Eu tô indo lutar de novo. Deveria estar só jogando side. Não pode lutar de jeito nenhum. Eles vão dar insta... Matar a gente e baro. Mano, eu vou confiar no meu time. Se eu for lá agora e não conseguir nada, só acaba o jogo pra mim. Eu não sinto dor. Me deixem rir disso, por favor. Por favor. Eu só dei auto-ataque no boneco. Pode me matar, me mata. Eu mereço morrer. Pode, pode. Vai matar rápido, que a mana tá subindo e vou ter pinto daqui a pouco. Só morreu, o boneco só desapareceu. Foi só pá, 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 pá. Ai, Trundle é incrível, cara. Ai, desgraçado. Não deu por causa do pick-off que o Nuno tomou. Olha aquele bot ali. Assim a Kai'Sa conseguiu dar B. Essa xixi é lenta também. Ela veio por aqui. É, não foi tão bom. O que a gente conseguiu fazer mais rápido? Pô, é Nunu, né? Ele pega o Baron, pá. Não foi muito bom o timing, vamos combinar. Tá bom, você. Cara, eu acho que se eu tivesse ult ou pinto ali, era perigoso pra Kai'Sa ainda, não? Ah, agora eu entendi a ideia do item do Sion. Porque dá slow e proca o gelinho quando ele tá morto. Que tá vivo também, no caso. Agora eu entendi a ideia. Se tivesse um Zac dando cover pra ela ali, também ela tinha morrido. O problema é que lutar a gente tem desvantagem, eu acho. É nossa. Ah. Até ver a Mushão 3. A Master ajudada a fazer o push mais rápido? Até ali, mas isso aí eu não teria alguma outra coisa que eu já tenho. Entendi a Kai'Sa não. Eu nem gastei flecha porque eu acho que não fazia muito sentido, tipo. Eu tinha morrido. Ela decidiu trocar um pra um ali. Choices. Ah! É o Nunu, você tá perdendo o X1. Ah!
Nundu perdeu oficialmente. É nosso. Pinto!